Oi, amores! Hoje eu trouxe essa paleta da marca Loverhan, eu acho que é assim que se pronuncia. Foi uma paletinha que custou muito baratinho, apenas R$ 13 aqui na minha cidade, não sei na cidade de vocês. Ela vem com esse pincel e as sombras são extremamente macias e super pigmentadas. Essa make foi a que eu fiz nesse vídeo, essa outra foi uma modelo minha. Bora pra make, comecei utilizando esse tom Bahamas. Como vocês podem ver, cada sombra tem um nome, né? Eu achei isso bem gringo, né? Muito chique. E aí eu esfumei esse rosa com o Monte Carlo, que é outro tom de rosa mais claro, né? Pra fazer aquela sombra de transição. Com esse tom Cannes, que é o tonzinho mais roxo da paleta, eu vim fazendo como se fosse um delineado, gente. Eu apliquei ele tanto pra fazer o delineado quanto na parte inferior também, né, dos cílios de baixo. E aí esfumei ele e já vim aplicando esses dois tons de sombras cintilantes pra dar um efeito, um tchan na maquiagem, né? E olha só, sou super ousada, coloquei esses glitters douradinhos flocado que eu amo, comprei, né, eles e aproveitei para testar também. E olha só que maravilhosa, gente, essa paleta, as sombras são extremamente macias. Fica agora com o feedback. Gente, isso aqui foi a make, resolvi fazer aqui algo mais, né, colorido, não rosa. Vocês viram essa que eu mostrei, que eu fiz na minha modelo. Infelizmente, meu celular estava com a memória cheia, quase que eu não conseguia gravar. Mas eu acredito que vocês conseguiram visualizar bem como que fica essa sombra dessa paleta no olho. E fica perfeito quando eu coloquei esse brilho, porque carnaval passou, mas a gente tá naquele, ó, climinhazinho assim, né? Dá pra usar brilho, brilho também é algo que tá super em alta. E, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado da make, da resenha. É uma paleta que está super aprovada, use em mim, use em clientes, use em modelo. São sombras extremamente macias, pigmentadas, ótima de se trabalhar também. As sombras cintilantes são maravilhosas também. Inclusive, eu falo para vocês aplicarem as sombras cintilantes com o dedo, porque ela vai ficar pigmentada ainda melhor, né, do que com pincel. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou dessa paleta, deixa aqui nos comentários. Aproveita, se inscreve aqui no canal. E até o próximo vídeo. Fui!